Nas horripilantes histórias populares coreanas, conta-se que uma linda jovem, por anos, amou escondida de seus pais um guerreiro, o qual foi morto terrivelmente em batalha. Desesperada ao saber da triste notícia, de forma horrível, com sinal de espanto por todos à sua volta, a mesma foi proibida de se despedir e de ver o corpo do seu amor pela última vez. Extremamente abalada, sofrendo muito com tudo aquilo que sentia, a loucura aos poucos tomava o controle da mente da jovem garota, que aparentemente tornava-se um caminho sem volta. Até que um dia, desprovida de sanidade, a jovem, que há dias não se alimentava direito, no meio da noite, sem rumo, corre para dentro da floresta de mata densa, de onde nunca mais voltou. Procurada por semanas, por grupos em nome do vilarejo e por voluntários solitários, os quais nunca tiveram sucesso, a jovem se transforma numa lenda, onde sua existência de vida ou morte sempre geravam dúvidas. No entanto, as consequências do fato é que, há anos mais tarde, relatos de vultos, gritos, risos irônicos, outras vezes choro, são vistos e ouvidos frequentemente na velha estrada que leva ao antigo vilarejo.